Ô, filho, desculpa, eu não vi, eu ia jogar pra cá, ó. Desculpa mesmo. Perdão. Olha lá, agora, olha agora, olha agora. Desculpa aí. Sem querer, só tô... Desculpa. Desculpa, querido. Calma, eu tô querendo pescar, mano. Desculpa aí. Pode ficar de boa aí. Oh, perdão. Peraí, desculpa, querido. Tá bom, desculpa aí. Com licença, tudo bem? Marzão, hoje aí tá bom pra peixe, hein? Mas sem isca não dá, né? Dia de azar hoje. Desculpa, sem querer, perdão. Desculpa, sem querer. Desculpa. Perdão, desculpa. Calma aí, querida. Desculpa, eu ia te limpar. Agora eu vou ter que ir lá me lavar. Desculpa. Nossa.